levanta a mão, ninguém levanta a mão, ninguém levanta a mão, ninguém levanta a mão. Ei, então, ninguém estava dentro, ninguém fez nada, puta, ninguém fez nada, ninguém levantou a mão, ninguém levantou a mão. Filha da puta! Ninguém te fez nada! Agora é um merda! Agora estava a ver. Cuéntame a ver.
Levanta a mão aí. Falar com o boiado, e a não me encher, acho
Não posso, não posso.